remember we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Fala galera do YouTube, aqui quem fala é o Naldo Criatório. Abre-se para mais um vídeo do canal. Você que não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreva. Curte esse vídeo, comenta, compartilhe para mais pessoas para sair assistindo esse vídeo. E você que é inscrito aqui no nosso canal, já deixa o like, comenta, compartilhe para mais pessoas que possam estar assistindo esse vídeo. Bom galera, no vídeo de hoje eu estou mostrando para vocês aí a nossa galinha que está choca. Então eu vou estar colocando alguns ovos para ela estar chocando, para a gente estar aumentando o nosso plantel de aves caipira. Bora lá! Bom gente, já cheguei aqui, já selecionei alguns ovos lá em casa. E hoje a gente vai estar colocando a nossa galinha para chocar nossos ovos de galinha caipira. Eu não sei quantos tem, que eu não, na verdade eu nem contei. Agora que a gente vai ver quantos que tem, a gente vai colocar, ver se coloca mais esses azuis aqui, ó. Mas a gente vai colocar também os outros ovos de galinha, ó. Aí eu tô chocando, gente, colocando no pó de madeira, pau de madeira podre. Mas choca, tá, gente? Tá bem picadinho, ó. Tem cuidado também pra não quebrar os ovos, ó. Aí tem os ovos de pessoas peladas, tem os ovos de uma galinha aqui. Tem o ovo de umas galinhas que é mestiçado com China. São até esses mais marronzinhos aqui que eu vi que ela botou, esses mais marrom. Aí a gente vai colocar também. Daqui a pouco a gente conta quanto tem ali. E os ovos daquela pessoa pelada com peçuda. Só que eu vou juntar mais ovos dela e colocar em outra galinha futuramente. Tem o ovo da nossa presa também. Só que o da preta só tem um só. Aí, gente, vamos contar quantos ovos tem? O pessoal vai tampar isso tudo. Se não tampar, a gente vai ter que diminuir. Mas se tampa assim. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis azuis. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze ovos. Doze ovos. A gente vai tentar chocar aqui no criatório agora. Aumentando essa raça de galinha caipira. Ovos coloridos, né, gente? Ovos azuis, ovos marrons. Ovos mais clarinhos. E vamos tentar aumentar aí nossa raça de galinha caipira. A choca dessa daqui, gente, ó. Ela tava chocando, na verdade, só que não chocou nada. O ovo tava tudo dourado. Vou aproveitar ela tá choca. Vamos chocar uns filhotinhos aí. Um franguinho criatório. Pra quem não lembra, essa galinha aqui, ela é filha da nossa carijó, que a gente tinha no criatório com sedoso. Com sedoso. Aí saiu essa amarela aqui. Tinha uma outra também, só que a outra amarela o cachorro acabou matando quando ela era pequena. Tirar essa aqui, gente. Essa aqui ela tá querendo botar. Tem que fazer até colocar outra lata aqui pra ela poder botar. Vamos ver, gente. Ela vai entrar agora. Bom, gente. Coube 12 ovos nela. Ela já tá aí. A gente vai... futuramente, em breve, deve ter um filhote de galinha caipira no criatório aí. Agora vou mostrar pra vocês os ovos que a gente colocou, as galinhas que a gente colocou, que são os ovos delas. Os azuis são dessa daqui, ó. Aquela nossa azul, ó. Meia centro, né? Aí em breve vai ter filhote delas. Essa aqui bota ovos azuis. Olha que top a galinha tá aqui. Olha, gente, detalhe. Os detalhes dela. E com esse galo nosso azul, com certeza vai dar uma franga muito boa. Muito linda, né, gente? Aí, gente, dessa que tá chocando, tem ovos dessas aqui. Da nossa supertunda do pescoço pelado. Acho que tem três ovos dela, se não me engano, ali. Três ovos dessa pescoço pelado. Aí desse daqui eu não sei se tem quatro ou tem três também. Aí eu dividi um pouquinho, ó. E tem que pôr essa capa. Aqui choveu na minha região esses dias.
Aí não deu pra buscar capinha, aí tem que criar, secar pra poder buscar capinha. Aí coloquei no saco, desovisado, pra ela botar. Tá até botando, hein, terra. Ela tá até botando, mas tem que buscar um capim pra colocar aqui, ó. Mas até botou já, ó. Essa aqui deve ser da pessoa espelhada. Essa aqui, ela acabou de entrar, essa aqui. Ah, essa aqui tá chocando, chocando não. Coloquei ovos também pra chocar com ela lá. A gente tem também esses ovos de uma, dessa galinha preta aqui, ó. Que a gente colocou pra chocar também, não sei se é dois ou se são três. Aí aquela também tem os ovos, aquela pessoa se pelada. E futuramente sairão filhos desse galo azulado aí. Eu falo azulado, né, gente? É um meio azulado, é muito cinzento, né? Que eu creio que vai dar umas frangas muito boas aí. Tanto pra botar, tanto também se quiser pra engordar pra comer os franguinhos também. Vai dar uns frangos bons. Não esqueça de curtir esse vídeo, comentar e compartilhar. E adicionar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo que rola aqui do nosso canal. Fique com Deus, galera. E até a próxima. Luto contra vozes que me dizem que eu não sou capaz. Contra enganos que me dizem que eu não vou chegar. Meus altos e baixos nunca vão medir o meu valor. A tua voz me lembra e me diz quem realmente